Muitos monges vivem em paz. Eu não os invejo. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Domine a si mesmo e dominará o inimigo. Mano, eu vou. Para onde devo ir? Tropas liberadas. Meu treinamento deixou mais cicatrizes do que qualquer batalha. Tipo! Habilidade contra a minha. First blood. Venha, desafie suas convicções. Nunca mais me desviará do meu caminho. Dominarei você. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Eu não entendo. Double kill. A jornada me trouxe aqui. Um aliado foi eliminado. Você hesita. Sujei minhas mãos de sangue para aperfeiçoar os meus. Eu posso ver perfeitamente. Enfurecido. Implacável.
precisa agir sem hesitar. Hoje será um teste digno. Você eliminou um inimigo. Eu não concedo segundas chances. O dragão destravou o meu caminho. Eu simplesmente... Antigamente éramos um só espírito. O que aconteceu conosco? Mano, será que não tava gravando? Não preciso de espadas para derrotar os oponentes. Um aliado foi eliminado. O dragão responde com fogo. Dominando. Amplie seus sentidos. Sua fraqueza foi exposta. O espírito do dragão me ofereceu outra chance. Passos silenciosos. Desafios intermináveis me aguardam. Ah.
esquecido. Caraca, mano. Poxa. Neutralizado. O medo turva sua mente. Ionia rogou por paz. Um aliado foi eliminado. O medo está implacável. Aguente firme. Sua equipe destruiu uma torre. Preciso manter a disciplina. Você foi eliminado. O fracasso não me impediu antes. E não foi o que agora. Cara, ele não negociou nada ainda, mano. Foi sério. A barricada vai cair em breve. Resistir à fúria do dragão. Meus punhos são minhas armas. Você foi eliminado. Está se sentindo insignificante? Pois deveria. As marcas no meu corpo não são avisos, são lembretes do fardo que carrego. Eu sou a chama. Você mais
força ainda nem é minha forma final. Sujei minhas mãos de sangue para aperfeiçoar meus punhos. Sua equipe destruiu o torre. Amplie seus sentidos. Faremos o que for preciso. Nada me trouxe aqui. Só se for o chefe do sem camisa. Acho que ele ouviu. Há uma falha em sua técnica. O inimigo foi eliminado. Double kill. Enfurecido. Seus batimentos cardíacos estão acelerados. Sua equipe destruiu o mundo. Preciso de espadas para derrotar meus oponentes. Neutralizado. São minhas armas. Encontre seu eixo. Ele não fez isso, não. Irei espiar. Ah, já tô. Eles veem apenas um homem. Eu abrirei seus olhos. Dominarei o espírito do dragão. Manado foi eliminado. Caraca, só não tô não tratava. Só isso. Implacável.
paralisado. Meu medo enfurecido. Neutralizado. Hoje será um teste digno. Um aliado em todo o mundo. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Volto à minha meditação. Para onde devo ir? Foi eliminado. Sua torre foi destruída. Nenhum minuto a perder. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Quebre sob meus punhos. O fracasso não me impediu antes e não vai me impedir agora. Um aliado foi eliminado. Pausa na luta. Esqueci de alongar. Se não dá ruim. O dragão responde. Um invocador foi reconectado. Pra quem quiser me bater. A fila começa aqui. A arrogância nunca mais me desviará do meu caminho.
Sua torre foi destruída. Batendo cabeça! Não foi eliminado. Meu transporte. Você eliminou um inimigo. O inimigo foi eliminado. Silenciosos. Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu um inibidor. Destruiu uma torre. Neutralizado. Killer Spree. O espírito do dragão me ofereceu outra chance. Sua equipe destruiu uma torre. Preciso de espadas para derrotar meus oponentes. O inimigo foi eliminado. Double kill. Sua equipe destruiu o inibidor. A arrogância nunca mais me desviará do meu caminho. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Passos silenciosos. Treinamento deixou mais cicatrizes do que qualquer batalha.
Sua equipe destruiu o inimigo.